Pessoal, sua geladeira Electrolux RE28 ou outra geladeira sua que estiver fazendo barulhinho atrás, né, e não tá gelando, você vira a geladeira, vai até o motor. Lá você vai ver duas pecinhas, que é o relé e o protetor. Essa primeira peça é o protetor. Vou ensinar como coloca ela, tá vendo? Você encaixa primeiro ela ali no pino de cima, né? E depois você vem com relé e encaixa ela, tá vendo? Como é muito prático. E depois você vem com o fio, do jeito que você tirar aí, você tem que encaixar o fio. Você vem com o fio, encaixa na parte de cima e vem com outro fio, encaixa na parte de baixo. Se tiver 4 fios, você tira uma foto para você não perder a ligação, pessoal. E é só isso aí, pessoal. E ligar a geladeira que vai funcionar perfeitamente.